A determinação da Agência Nacional de Aviação Civil de exigir exame antidoping para várias categorias de aeroviários provocou a reação da categoria. A ANAC diz que o objetivo é prevenir o uso de álcool e drogas. Além de pilotos e copilotos, as aeromoças e comissários de bordo e até o pessoal que atua em terra, como mecânicos e despachantes, também passarão por avaliação periódica para garantir que não estão trabalhando sob o efeito do álcool ou de outras drogas. É o que determina uma portaria da Agência Nacional da Aviação Civil, a ANAC. Para renovar a licença, os pilotos têm de fazer exames médicos uma vez por ano na aeronáutica, onde são coletadas amostras de sangue e de urina. Muitas empresas já mantêm programas para saber se os funcionários estão consumindo álcool em excesso ou qualquer tipo de droga ilícita. O que muda agora com a determinação da ANAC é que as empresas serão obrigadas a adotar esse tipo de procedimento. As empresas terão um ano para apresentar os projetos para a ANAC e mais um ano para implantá-los. A medida foi adotada com a justificativa de trazer mais segurança para os voos. Mas para o Sindicato dos Aeronautas, que representa os pilotos, a agência está atacando o problema errado. O diretor Carlos Camacho falou com o Jornal da Cultura pela internet. Para nós, a norma mais importante era a norma que deveria estar sendo implantada, que é o sistema de gerenciamento do risco à fadiga. Isso a ANAC delegou para um segundo momento, porque até mesmo porque não há interesse da parte das empresas em promover esse tipo de cuidado para com os seus profissionais. O Sindicato dos Aeroviários, que representa os comissários de bordo e os funcionários que trabalham em terra, também critica a medida. Submete os trabalhadores a uma carga excessiva de trabalho. O pessoal, enquanto tem aquela capacidade produtiva, porque depois aproveite isso daí e demite o trabalhador quando o trabalhador está doente. Mas a Federação dos Sindicatos dos Aeroviários apoia a decisão da ANAC, mas faz uma observação. No primeiro momento, nós estamos vendo isso como uma medida muito importante para aumentar os índices de segurança no transporte aeronáutico.